5, 4, 3, 2, 1, foi. Senhor 0GG. Manda Steam senha Steam Guard aqui, por favor. Cupom sonho, 35% de bônus, $70 vai virar 94. Vamos colocar um pouquinho mais só pra chegar no 100? E o sorteio mensal do mês de novembro está histórico. Simplesmente uma M4A4 HAL com dois adesivos dourados, um do Fer e um do FNX, mais uma M4A1S Welcome to the Jungle e 11 facas autotrônicas, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de R$75 mil. E para você participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom sonho e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Boa sorte a todos. Sucesso no depósito, $100, e eu já sei o que eu vou fazer. Desde já, boa sorte. Podia vir uma faquinha, não podia? Não podia vir uma faquinha aqui à toa? Tipo, só de sacanagem? Tipo, agora? Só de sacanagem mesmo? Essa faquinha não tá querendo vir, não. Isso é csgo.net, isso é cupom sonho, irmão. Simplesmente, $75 já virou uma navaja de 91 e ainda tem $18 de saldo. Essa navaja não tá disponível, vamos pegar. Ó, tem várias opções, deixa eu ver se ele já tem faca. Ele não tem faca, então vai ser faca mesmo. Mano, eu, na minha humilde opinião, acho a Shadow Daggers mais legal do que a navaja. Então eu vou de Shadow Daggers. Agora, vamos abrir as caixas gratuitas dele. Caixas gratuitas, caixas gratuitas, caixas gratuitas. E agora a gente vai abrir a nova caixa Jin. Vamos abrir três dessa caixa e vamos ver se vai dar bom. Não, não deu bom, eu acho. Ó, vou pegar o agente carecão pra tu. Não tem nenhum agente de CT. Vou pegar essa AK aqui e mais... Puta, essa Alp Phobos. Não, vou fazer melhor. Agente de CT eu tô querendo, velho. Ah, vamos pegar um agente mais barato então de CT. Sei lá, 3 doll já tem algum agente de CT aqui, ó. O Marcos. Pega. Pronto, saiu de agente de CT, agente de TR, AK e faca. Lembrando que ganhamos essa faca na caixa Cheap Knife Mining, que custa 89 centavos. Então ganhamos uma faca numa caixa de 89 centavos. Tá legal pra caralho. É, já aceitou a AK também, vale 10 conto. Já chegou esse agente, vale 20 reais. Já chegou esse outro agente, vale 13 reais. Então agora só falta chegar a faca mesmo. Ó, guys, é o seguinte. Basicamente, a faca que a gente ganhou pra ele é essa Rust Coat, certo? 80, $90, provavelmente vai vir a Rust Coat veterana, né? Eu vou mostrar algumas semelhanças. Aqui ele ganhou, depois ele só vai lá e aceita a faquinha, porque eu tô cansado. Ó, simplesmente ganhamos o agente Carecones, o outro agente do FBI, uma AK Aço de Delta,
e uma Shadow Dagger. R$560, basicamente, é uma faca nesse pique. Então, totalizando, saímos bastante no lucro aqui na conta do inscrito. E essa faca aqui veio para ele a partir de uma caixa de 89 centavos. CSGO.net, cupom sonho. Outra coisa, guys, eu faço esses sorteios para vocês em live. Todos os dias tem live, tá? twitch.tv/saulo. E esse mês a gente tá sorteando 3 facas para quem é subscriber lá na Twitch. Subs Tier 1 participam dessa Ursus Floresta Boreal no mês de novembro. Sub Tier 2 participa dessa Aço de Damasco. Sub Tier 3 participa dessa Marble Fade. Então, se você quiser mais informações, vem aqui na Twitch, twitch.tv/saulo, para vocês terem uma noção. Essa do Sub Tier 3 vale a bagatela de R$3.000. twitch.tv/saulo. Tamo junto, meus lindos. É nóis. É, Profit é muito bom de ver mesmo. E você pode ver muito mais Profit e ainda participar dos sorteios do Saulo assistindo as lives dele na Twitch todo dia. E se aqui no YouTube esse vídeo acabou, fica tranquilo, tem muito mais Profit no canal dele. Vários e vários Profits. Vou deixar o trecho de um aqui pra vocês verem, mas corre lá pra conferir o resto desse vídeo. 1.68. 2, 3, 4, 5, 16... 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 15, 16, 18, 19, 20. Vamos fazer do jeito correto aqui, conforme aquela estratégia que a gente criou. 1, 2, 3, 4, 5, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nada. Porra nenhuma! Zicado é o caralho! Quem que tá zicado aqui? Eu? Eu não. Chama no Profit, meus lindos!